Last round, guys. Okay, TBS. Never will. It's a flash for the. La bomba. Window. What? I'm just freeze firing. Later. Tá com medo do caralho, que não consigo acertar no lugar. Olha o ping que ele está e mandou-me aquela bala. Tá bem. Cuidado, o cara do gajo ficou com o GM, os pai de mais, vai ser muito mal.